Olá, hoje é segunda-feira, dia 17 de setembro de 2018 e começa agora mais um Giro Folha de Notícias. A gente começa essa edição do Giro falando que por volta das 11h30 da manhã desta segunda-feira, criminosos assaltaram pontos comerciais e agência dos Correios do município do Amajari, na região norte do estado. O valor do roubo ainda não foi divulgado pela polícia. Os criminosos estavam em veículos e fugiram para a região do Tepequém. A Polícia Civil vai investigar o caso e a Polícia Militar faz diligências a fim de encontrar o bando. E olha só, servidores da Secretaria Especial de Saúde Indígena estão presos por indígenas Yanomami desde o último domingo, dia 16, lá na região do Surucucu, em Alto Alegre. As aeronaves que são usadas pelos servidores também estão apreendidas pelos indígenas. Eles fazem uma série de reivindicações, entre elas, pedem a saída do coordenador do Distrito Sanitário Indígena Yanomami, Rossicler de Jesus. A Folha conversou com Rossicler, ele disse que vai para a região para conversar com os indígenas. A Folha também entrou em contato com a CESAI, mas ainda não obteve resposta. Agora, uma oportunidade de emprego, a organização humanitária Médicos Sem Fronteiras está selecionando profissionais até esta segunda-feira. Há vagas para a área de psicologia, assistência social e assistente de atividades médicas. Os interessados devem entrar no site da Folha, onde tem uma matéria com o e-mail para enviar as informações. E o Giro Folha de Notícias fica por aqui. Obrigado pela sua companhia. As principais notícias do estado você confere a qualquer instante no site da Folha. Inclusive, essas matérias que nós demos aqui estão lá na íntegra. O site você já conhece, é www.folhabv.com.br. Além disso, todas as manhãs você tem à sua disposição a Folha Impressa. Vai lá, até mais!